Fala aí, gurizada, beleza? Bora começar mais uma oficina mecânica? Vou falar a verdade pra vocês, tá? Nós estamos no final do dia 17 e eu tô gravando a abertura da oficina mecânica do dia 16, tá? A gente gravou um dia inteiro e vamos editar o vídeo, tá? Vamos emendar com outro vídeo, com o do dia 17. Mas é que acabou que eu esqueci de gravar a abertura e a gente salva agora. Mas antes de mais nada, já largo pra vocês aí que tem barulho chato em Peugeot para resolver, tem Tucson pra gente resolver, né? Tem bastante coisa aí legal, tem revisão top no Fox. Mas antes de mais nada, aproveita e já se inscreve no canal e ativa as notificações, deixa o like, se gostar do vídeo já aproveita e compartilha. Isso ajuda bastante aí pro nosso crescimento, né? Compartilha aí todas as suas redes sociais, Facebook, WhatsApp, onde que seja, a gente fica bem grato por isso. E se tu quer trazer teu carro aqui para a oficina Diego Velocímetros, e-mail na descrição do vídeo. Manda um e-mail para nós com um textinho breve com o que tu gostaria que fosse feito e descrevendo qual é o teu carro, que motor ele tem, quilometragem, se é completo, se não é completo, né? Que a gente mata a charada, tranquilo? Te retorno com um pré-orçamento se possível, ou se não te explico como funciona o diagnóstico, custos, né? Enfim, datas para agendamento, a gente mata a charada. Tá no ar. Beleza, senhores, como dito no princípio então aí, né? Nosso 206 está aqui no elevador, é um motor TU5JP4, né? Apenas a gasolina, lógico. Versão Quicksilver aqui, ó, carrinho bem bacana, tá? Aqui está instalando o tensor completo então da Poli V. Já mata a charada. Mas o detalhe aqui é o seguinte, ó. Aqui está o tensor velho dele, tá? Poliazinha já está vazando um pouquinho do lubrificante do rolamento, do apoio também aqui, mesma coisa. E a correia Contitec velha dele aqui ainda teria aí, vamos dizer, uns 30% de vida útil, aproximadamente. Esse carro aqui ele estava fazendo barulho, tá? Principalmente de manhã cedo, vamos dizer assim, que é o que o dono mais reclamava, e aqui também ele parecia um pintinho, tá? No motor. Só que foi se ver aqui, ó, o tensor lá ele é fixado exatamente nesse sentido aqui, tá? Para cima, para baixo. Um parafuso aqui, um parafuso lá. Aqui ele vai parafuso na lateral também, né? Não. Tem espaço, não tem nada lá, não, né? Tem espaço, tem. Tem espaço para mais um? Então reparem num detalhe aqui, ó. Só aqui, ó, tinha marca de parafuso, tá? Então ele tá faltando, ó, 2 parafusos para ele aqui, ó. Tá? 2 parafusinhos faltando aqui para deixar o cara 100% fixado, ó. Aqui tem marca de um roçado no alumínio dele, aqui em cima, mais lá no motor, na verdade. Então provavelmente a fonte do ruído vinha daqui. Por ocasião, né, o dono então já optou por botar tudo novo mesmo, tá? Tensor completo, polido do apoio, Poli V nova, já fica bacana. Mas parece que aqui realmente o problema era só falta de parafuso mesmo. Beleza, vamos resolver o cara aqui. Muito bem, aqui tudo instalado já, né? Instalação simples aí, nada demais. Polia do apoio aqui pela INA então, o tensor completo é um SKF, parafuso embaixo, o do lado e lá por cima, né? Talvez lá por cima daria pra ver de fato. E a correiazinha Gates nova aqui zerada, bem tensionado, tá? Bacana, a gente tinha feito umas marquinhas na polia da Poli V aqui pra ver se o barulho era dela, mas a princípio tá íntegro. Show de bola, dá pra ligar ele aí e ver funcionando, bem provável que tenha parado. Aqui de fato, se o problema era só esse, o que realmente parece, tá resolvido, tá? Agora ele tem um princípio de barulho, parece vir da bomba d'água, tá? Lá dentro. Mas também por enquanto nada de se preocupar, vamos dizer assim. Mas aqui com o tensor fixo, direitinho, parece que tá tudo ok. Vamos dar só uma examinada no corpo de borboleta dele ali, já fica tranquilo. Olha o cockpit aí. Tem uma sujeirinha considerável nele já, uma borda bem sólida, vamos dizer assim. Que é justamente onde dá o problema, né? Se a sujeira fosse concentrada mais para o centro da borboleta, não teria com o que se preocupar. Mas nessa situação aqui a gente vai tirar o corpo fora, mais fácil para chegar com o descarbonizante do que com ele montado no lugar. Tira o corpo fora, faz a limpeza embancada direitinho e só reseta o cara e reprograma pela injeção, né? Fica top. E aí, por assim dizer, a manutenção dele vai concluindo.
Olha aí, ó. Como é que tá do outro lado? O outro lado tá muito pior, na verdade, né? Então, tranquilo, tudo isso a gente limpa, que a borda da borboleta é justamente onde dá o arrasto do ar, né? Então, ela tem que estar 100%. Olha aí como a sujeira dissolve, ó. Em algumas ocasiões, quando tá muito encrostado, tem que usar uma escovinha junto, né? Mas é de boa, pode virar mais propício pra ti, né? Fica mais fácil tu enxergar aí, tá? Sem problema. Tá? Então é isso aí, ó. Depois com ele bem limpinho, num espelho de novo, volta pro carro. O corpo já tá limpinho, tá? E utilizando aqui do nosso scanner 3 da Raven, a injeção motrônica aqui pela Bosch é a 7.4.4. O corpo já fez uma recalibração automática lá, mas de qualquer maneira não temos avarias. E vamos resetar aqui os parâmetros autoadaptativos dele. Desliga a ignição e pode ligar de novo, Daniel. Beleza. Vou dar um continuar aqui. 10 segundos. Pisa e segura o acelerador no máximo. Desliga a ignição. 20 segundos. Pode soltar o acelerador. Liga a ignição. Procedimento concluído com sucesso. Beleza, pode desligar ele aí e ligar o carro então, por favor. A gente deixa ele voltar a comunicar. E aí já monitora aqui a posição da borboleta. Ó, a posição da borboleta em 1 grau, na verdade, não é porcentagem, é grau aqui, ó. 0, tá? Quase fechando, na verdade, ó. Perfeito. Só montar a cobertura do paralama dele aqui, então. Né? A roda direitinho. E o resultado aqui é esse aí, ó. 100%. Muito bem, sai o Peugeot, que por sinal eu não falei quilometragem, né? Um pouco mais de 120 mil quilômetros. 2004, o ano dele. E volta a nossa Tucson V6 aqui, ó. Lembra do Tucson aqui, ó? Nos videozinhos anteriores aí, a gente mostrou a vela de ignição dele, né? Tava basicamente sem eletrodo. E o impressionante é que ele funciona normal, tá? Normal. Chega a ser incrível, algo assim. Então o dono trouxe de volta agora, comprou as velas, né? Trouxe de volta e a gente vai fazer a substituição. Para isso, lógico, a gente tem que remover o coletor de admissão aqui, para ter acesso ao banco 1. E tá tranquilo. Aqui então, as velas NGK, né? Certinho. PFR 5N11, tá? 6 velas. Tá de boa. Vamos começar a desmontar lá e vocês veem depois. Muito bem, depois de um trabalhinho aqui para soltar os parafusos de trás lá, né? O acesso é ruim ali pro braço. Tá fora o coletor, tá? A gente tem acesso então aí aos dois cabeçotes, né? 1 e 2. Solta as velas direitinho. Esse aqui ainda utiliza cabos de velas, né? Então tem que ter cuidado aí na hora da remoção também. Já fica legal, não é ainda a bobina individual, né? Mas de boa. Bota as velinhas certinho, já fica 100%. É isso aí. Tá evoluindo a manutenção aqui do Tucson. Aqui a gente já está preparando para tirar também os injetores, né? Vamos aproveitar a ocasião aí dos injetores. Coloca na cachiceira lá, já faz os testezinhos, fica bacana. Fica 100%, né? É a mata charada. E aqui, ó, velas então do banco 2, banco 1, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, na respectiva ordem. Todas as 3 velas aqui, ó. Vocês repararam que a gente trocou o forrinho aqui, ó. Ficou chique, né? Todas as 3 velas aqui do banco 2, já sem eletrodo positivo, né? Vamos pegar aqui, ó, do cilindro 4 aqui, ó, por exemplo. Ó, não tem eletrodo positivo. Mas todas as velas ímpares aqui então, né? 1, 3 e 5, ó, todas têm eletrodo positivo. E gastou mais então o massa, ó.
Vai entender um troço desse, né? Inverteu. Aqui tem eletrodo positivo, mas o massa já tá no fiapo já. Aqui o massa tá bem melhor, mas o positivo já era. Olha aí, ó. Vai entender um troço desse. Aqui então as velas aí que o dono forneceu pra nós. Deixa eu conseguir abrir aqui uma caixinha. Olha a diferença, né? Bem melhor. Então vamos instalar essas aqui. Vem a equalização dos bicos. E ele vai continuar zero do jeito que tá. Em auto-check aqui, 4 bicos. Então primeiro, né? É o que a máquina comporta. E até o momento parecem equalizados. Na casa de 73 ml aproximadamente aí cada um. Vamos botar aí 10 minutos exatos de ultrassom. Vamos ver se vai melhorar aí para mais ou para menos, né? A gente já sabe certinho o que se passa com eles. Enquanto isso, as nossas velas ímpares novas, então lá já foram, tá? Falta aqui então as nossas velas pares aqui para entrar. E aí já fecha o conjunto. A gente está vendo se consegue de repente os cabos de velas novos. Aproveitar a ocasião também, né? Mas o caminho até quanto à oxidação tá bem livre, né? Dá para ficar despreocupado quanto a isso. Olha aí, ó, de 7.3, 7.4 basicamente, ó, emparelhou em 70 aqui, tá? Então agora a gente tira 2 injetores e troca, né, pelos outros dois, faz o teste do mesmo jeito, que pode ser que eles estejam já dentro da equalização exata e não precisa de banho. Mas qualquer coisa para mais ou para menos, mesma coisa, 10 minutinhos lá, retesta, né? Fica 100%, tranquilo? Vamos continuar ali. Aqui um Fox desse modelo Rock in Rio, tá? O motor é A111, esse aqui é 1.6 provavelmente. É 1.6. O dono comprou ele agora, né? Já é cliente aí, comprou ele agora, trouxe pra gente dar uma olhada. Então ele quer fazer uma troca de óleo e filtros, né? Trocar todos os filtros. E quer dar aquela olhada em fluidos também, né? O arrefecimento dele aí tem uma cor meio... tá meio coalhado, né? Tá estranho esse arrefecimento aí. Vamos dar uma olhada nele também. Corpo de borboleta lá, ó, tá sujinho, né? Já dá pra limpar. Velas e cabos aqui, ó. Os cabos estão bastante duros já, esse VDO aqui, ó. O carro tem 40 mil quilômetros. É um 2014. Né? Tá um pouco durinho, mas não tem oxidação lá dentro, ó. Isso é bom. Tirar uma vela para avaliar. E aí ver como é que tá a situação aí de fluidos, tá? Tranquilo. Correia Poly V aqui tá bacana, tá legal. Dá uma olhada na dentada também, só por descargo. Pastilhas e discos na dianteira tá zero, 100%. Que a partir do momento que botar no elevador, então dá pra ver por baixo aí a integridade da suspensão, enfim. A mais vela, correia, isso aqui a gente já consegue dar uma olhada na sequência já. Fluido de direção, Volkswagen para variar, né? Nunca tá sujo, olha, é muito difícil. Arrefecimento, tá com proteção anti-congelamento a menos 15 graus. Tá ali, menos 15 graus, isso traz aí basicamente 30% de aditivo. Só que lá no fundo, ó, lá dentro, olha quanta sujeira já depositada nele, ó. Tá? Bastante sujeira, principalmente para esse canto aqui. Vamos ver com o dono aí, se ele autorizar, já seria recomendável trocar esse fluido aqui. Olha como já está bem amarelado o reservatório, né? Queimado do glicol aí, ó. Tá? Beleza. Falta abrir a tampinha do fluido de freio lá. Tá ruim, tá brabo o negócio, viu? Tem que precisar de um extrator para tirar ela. E boa. Motor já criando aí aquele vernizinho tradicional, né? Para variar. E a correia dentada. Vou ver se eu consigo tirar o grampinho de lá aqui com uma mão só. A correia dentada não parece nada demais, tá? Um pouquinho de sujeira, natural. Vou olhar com uma lanterna aí com bons olhos, mas eu acredito que não tem necessidade de troca. Daria para guardar um pouquinho mais aí
caso o dono queira, né? Ou contar pelo ano do carro, se quiser aproveitar também. Aí nessa situação, lógico, aproveitando mão de obra, entra uma bomba d'água nova aí, já mata a charada. Mas a gente depende de montar o orçamento, passar para o dono e ver de fato o que ele autoriza. Muito bem, injetores então lavadinhos, equalizados, com vedações novas, né? Perfeito. O funcionamento do carro aqui vai melhorar bastante, na verdade, né? Autonomia, enfim, tudo vai ficar bem melhor. Agora então com velas novas e os 6 injetores aí em perfeita vazão e equalização, né? Os cabos então já estão remontados direitinho, tá tudo aos pormenores. E aqui então o coletor agora vai voltar para o lugar, ó. Face já limpa, né? Ele tem uma tampa de acesso aqui embaixo, até para limpeza, manutenção do coletor em si. Bacana, né? Repara, olha o caminho que faz, né? Para poder gerar torque. O ar aspira, vem por aqui, né? Faz todo esse percurso, essa curva, entra aqui e aí então é dividido, né? Isso aqui normalmente faz aí, se eu não me engano, tá? Se eu tiver errado me corrija, mas isso aqui facilita aí gerar torque em baixa, né? Mas tranquilo. Aí depois tem a modulação, né? Enfim, mata a charada, beleza? Vamos montar esse cara grandão de volta aqui. Na sequência ela já tá ligando de novo. Tucson aqui tá todo montado já então. Todo não, né? Falta a capa aqui da frente, o escudo aqui, mas de boa. E a gente não podia passar despercebido aqui o teste com o osciloscópio do sistema de ignição, né? Aqui no cilindro número 2, ó, cilindro número 2 e número 4 nós temos as velas velhas, tá? O 2 está com o eletrodo positivo gasto e o 4 com o eletrodo negativo gasto. As duas têm basicamente o mesmo funcionamento aqui, ó. Uma certa rampa, por assim dizer, ó, na permanência da centelha. Tá, e tensão exigida aqui, ó, 12.000 volts, né? Ó, 11.000 ponto alguma coisa, 12.000 ponto alguma coisa, tá? Beleza. Agora se a gente vem aqui pro cabo de vela do primeiro cilindro aqui, ó, primeiro cilindro lá, tá? Tá com a vela nova, então, de fato. A gente inverte aqui o nosso sinal. E olha aqui, ó, tensão exigida 10.000 volts, tá? Menos do que o outro, aí lógico, ele pode variar conforme o pico, né? Enfim, ó, 8.000 volts, 6.000 volts, agora deu 11.000 volts e meio, né? Mas reparem também, ó, que a formação daquela rampa, tá? O PDL pega muito reflexo, né? É ruim de ver, ó. Mas a linha é mais reta aqui, ó, enquanto o outro formava uma rampa aqui, ó, pra cima, né? Então bacana, a gente pode desligar ele, troca aí, né? Tem uma exigência menor de consumo de tensão agora pro funcionamento do motor. Isso salva, na verdade, os cabos e as bobinas. Fica show de bola. Botar as duas velas novas que faltam, estão ali em cima, já fica 100%. E muito bem, nosso Rock in Rio aqui então tá autorizada a manutenção, tá? E o dono nem pestanejou, ele já quer botar correia nova, né? Pelo tempo, enfim. Bota a correia nova, monta a bomba d'água nova junto também, já troca aditivo. Deixa no capricho, né? Então, é isso aí que a gente vai fazer, beleza? Eu tava ali na obra resolvendo uns probleminhas. Nesse meio tempo, então, o Daniel já sacou fora o reservatório do fluido aqui. Já tá lavando, né? O corpo a gente tira para limpar fora também, perfeito. E assim que voltar ao reservatório, a gente abastecer ele com fluido novo até, ele sobe pra gente drenar o óleo do motor. Trocar filtros ali de baixo, já tudo, né? Ok. Filtro de combustível. E aí já vamos desmontando a parte de correios aqui também, ó. Quando ele começar a voltar e entrar em funcionamento, ele já tá com óleo novo, com os filtrinhos, né? Combustível. Corpo lá limpinho. Gabarito. Então, assim que o reservatório montar de volta ali, a gente já sobe ele. E como de praxe, né? Virou hábito aqui, a gente não pode deixar de fazer, ó. Nossa bateria aqui, ó, passou pelo teste aqui do testadorzinho, tá? O teste do testadorzinho é boa, né? Mas é isso aí. 100% de vida útil, 98% de carga, tensão tá ok, resistência tá boa, bateria correta, né? O CCA, em alguns vídeos atrás eu tava falando CCCA, né? É o hábito do costume dos motor Volkswagen, do Jetta ali, enfim. Mas o CCA da bateria aqui informa 450, tá? Tá batendo 660, então tá bacana. Tá show de bola, a bateria tá top. Quanto à bateria aqui, não temos problema.
Olha aí que espetáculo, ó. O fluido de freio lá tá na última roda já. Aqui os discos de pastilha zero, 100% zero. Pastilha Frasler, provavelmente botaram junto com um disco novo aqui. Não diz nada aqui, mas se duvidar é até um... Não, o Fremax normalmente é preto aqui, tá? A não ser que esse aqui já tenha oxidado, mas tá zerado o disco aqui. Beleza? Então tá aí. A partir desse momento que a gente já consegue ir desmontando correias também, né? Capas, enfim. Já vai liberando acesso, o óleo do motor tá drenando, o filtro já saiu. Depois vem aqui pra trás, ó. Troca o filtro de combustível. E vai melhorando aí ao passar do tempo. Correia dentada removida então, ó. Acho que não vai capturar no áudio aqui, mas ela tá roncando, tá? Bomba d'água. Talvez fora fica mais fácil. Ela tá roncando. Parece que ela não gira liso, ela gira trancando assim, sabe? Então, no final das contas vai resolver vários problemas aqui, né? A correia dentada em si dele, Contitec, né? Famosa por barulho. A bomba d'água também. Então, vai melhorar bastante coisa aqui. As honras aí pra nós ver, por favor. Tá aí o barulho. Entrou a bomba nova, acaba com os problemas. Teste de estanqueidade aqui do sistema, né? Principalmente voltado à nossa bomba d'água nova. A gente quer ter certeza que não vai vazar, que não vai ter problema nenhum. Aqui, Militec 1 pro motor. Pra dar aquela protegida básica aí, né? Vamos aproveitar, vamos conversar um pouquinho a respeito aqui. Militec 1, né? Primeiro, a gente não tem parceria alguma com a marca, tá? Nenhuma. Muito pelo contrário, a Militec nunca nem deu bola pra nós. Mas eles gostam que seja feita propaganda, né? Eu confesso pra vocês hoje que a gente mostra o Militec sendo colocado, mas por uma questão do próprio dono do carro em si, né? Para ele ter aquela certeza que realmente ele pagou pelo produto e o mesmo tá então dentro do motor dele ou no ar-condicionado, na direção, seja onde for, né? Mas o X da questão aqui é que casualmente no vídeo anterior a gente teve dois comentários a respeito de Militec e um deles falando até de Perfect Clean, né? Enfim. Esse cara que falou a respeito do Militec e Perfect Clean, de forma educada, né? Ele expôs ali a opinião dele a respeito, que ele acha que é apenas placebo o Militec, o Perfect, enfim. Que se as montadoras lá com o seu grupo de engenharia, enfim, né? Se de fato o Militec fosse tão bom, ou os produtos da Kobe, o que seja, isso então viria de fábrica, né? Beleza, ele colocou a opinião dele. Eu respondi de boa, né, tranquilo, sem demais. Mas o segundo comentário foi até ofensivo, vamos dizer assim, dando a entender, inclusive, que a gente... aquela empurroterapia, né, que a gente está literalmente roubando o cliente, por assim dizer, colocando esse tipo de produto que não tem função nenhuma com eles ali. Beleza, vamos lá. Vamos falar de Perfect Clean primeiro. Se o Perfect Clean não tivesse função, ele não descarbonizava a câmara de combustão. A gente já fez testes mostrando aqui. Ele não limpava bicos injetores, né? Corolla, por exemplo, tá com aquela falha por causa de bico injetor que desequaliza. Se tu bota Perfect Clean, ele melhora, né? Enfim. E o Militec em si, ele não é para substituir a função do óleo em si, né? É lógico que se tu trocar o óleo dentro do prazo correto, enfim, teu motor vai ter a vida útil que foi programado para ter, entre aspas. Mas se tu tem uma quebra do cárter, vamos supor, ou tu trocou teu óleo lá na oficina que tu leva, no posto, enfim, e o pessoal rateou daqui a pouco no aperto do bujãozinho do cárter, ou daqui a pouco não apertou, tu tá andando, aquele bujãozinho cai. Se tu não usa o produto, o Militec 1 ou qualquer outro condicionador, porque todos cumprem a função, o teu motor quebra quase que instantaneamente, tá? São pouquíssimos quilômetros rodados aí, teu motor tranca. Se tu usa um condicionador de metais, o Militec que a gente utiliza aqui, mas o Alpha X também cumpre a mesma função. Tem o Motor Coach aí que também o pessoal está dizendo que cumpre função também, e esse a gente não usou ainda. Mas se tu usa o Militec, por exemplo, o teu motor ganha um tempo até quebrar, tá? Tem canais aí que já fizeram diversos testes, um deles é o ADG,
O Anderson lá da mecânica do Beto já fez teste com a Alfa X, rodou aí mais de 60 km sem uma gota de óleo e não quebrou o motor de um Peugeot 106. Mais de 200 mil km, se eu não me engano. Então o produto tem eficiência comprovada. Agora, lógico, as montadoras não vão querer utilizar de um produto ou enfim que vai fazer o motor durar X quilômetros lá além do que o normal duraria, porque o intuito deles é vender peça, né? Acho que isso aí todo mundo concorda. Mas enfim, independente de opinião A ou B, tu não é obrigado a colocar produto nenhum no teu carro. Aqui a gente não coloca produto nenhum sem antes falar com o próprio dono do carro em si. Se o dono do carro quer colocar, se ele está disposto a pagar, enfim, a gente coloca. Agora se a gente passa para ele, não, ó, Diego, não quero que coloque. Ponto. A gente vende, se coloca, se não, não, sem problemas. Mas a gente não vai chegar pro dono do carro, não, ó. Então se tu não colocar o Militec, a gente não vai fazer o serviço no teu carro. Não existe isso, ninguém tá te obrigando a comprar produto nenhum. Se tu acredita, usa. Não acredita? Beleza, sem problemas. Segue trocando o óleo direitinho, bota tua gasolina aditivada lá, comum que seja, o que tu acredita que seja bom. E vida que segue, tranquilo? Apenas para expor aí então a nossa opinião, né? O pessoal adora expor a opinião, a gente expõe a nossa também. Esse comentário, que foi até ofensivo, foi excluído. E também quem comentou foi bloqueado do canal. Só a título de curiosidade. E voltando aqui então, o motor já está descendo, né? No motor 1.6 são exatos 4 litros. Porque daqui a pouquinho o nosso motor já liga. Bomba d'água já está montada, tensor 100% automático da INA, né? Uma evolução aí no tensor aqui do EA111. Nada mais de ter que estar aferindo regulagem. Pena que a INA não faz esse tensor para todos, né? Porque é literalmente uma mão na roda. Ó, a gente vai dar a partida no cara aqui. Então a primeira partida, né, com ele com tudo montado. Ele trocou o filtro de combustível lá atrás, então demorou um pouquinho a partida, mas está de boa. O tensor 100% automático tem essa vantagem aí, ó, não tem ponteiro para regular. Tá, uma vez puxado o pino, ele tensiona e deu, ele mantém a tensão exata então em qualquer faixa de rotação, beleza? É uma barbada na verdade, né? É isso aí, pode desligar, Daniel, por favor. Vamos deixar ele aquecer aí. Até porque depois a gente tem que calibrar o nosso corpo aí, ó, que tá igual um espelho. Mas aqui já dá pra montar suporte, as capas externas direitinho. Nossa polia veio errado, vai nos atrasar aqui, ó. Vai nos quebrar as pernas. Mas não dá nada, dá pra ir fazendo algumas outras coisas aí pela volta também. Momento azulzinho do poder aqui, ó. O nosso Viagra automotivo aqui, ó. Beleza. Tá aí. O Fox aqui então, o nosso Rock in Rio, atrasou peças, né? Olha como é bonitinho o carro por dentro aqui, ó. Os detalhezinhos vermelho aqui, pá, o tetinho mais escuro, ó. Top, né? Atrasou peça aqui, atrasou a polia da Poli V lá, ó. E deu ruim, era pra estar às 3 horas da tarde aí. É 5h40 agora. A gente já recém conseguiu terminar de montar, né? Então provavelmente o arrefecimento dele não vai ficar pronto pra hoje. Mas, pra amanhã a gente conclui o mais breve possível, porque a gente quer trabalhar no Peugeot lá, ó, tá? Mas de boa. O corpo tá montado, já vai ligar o scanner, vai resetar, adaptar, fazer tudo aqui aos pormenores, tranquilo. Arrefecimento. Na sequência ele tá concluído. Falta só o filtro de cabine lá, que até o do ar aqui novinho já recebeu também. É, assim nosso arrefecimento fica top, olha aqui, ó. Ele já não tava sujo, na verdade, né? Mas a gente tem que certificar que todo o aditivo velho, então, saiu dali de dentro para poder entrar com o novo. Agora aqui, beleza, a gente já pode desligar ele. A gente tira o nosso reservatório dali. Deixa eu virar a direção aqui que é mais fácil. A gente tira o nosso reservatório dali. Dá uma limpadinha nele para tirar aquele encracado do fundo, né? E pronto. Entra aqui um aditivo novo, tá? Aí, ó. Sem querer, né? A Gates aqui, ó. Micro V e Power Grip, tá? Perfeito. Podemos abrir aqui, ó. Deixa ele drenar. E a gente tira toda aquela sujeirinha do fundo lá, ó. Deixa zerado. Aí, ó. Vai dizer se não melhorou, né? E com o melhor de tudo, o dono não precisa trocar o reservatório. Chegando em 96 graus, 97 daqui a pouquinho, dispara com 99 eletro, né? Perfeito. CU 2545 aqui, ó. E o 2295/2 pro ar do motor, tá? Cabine.
Olha a diferença aqui, ó. Aqui não é carvão ativado não, é filtro sujo mesmo, tá? O pessoal vacila com a troca aí, ó. Isso aqui é o que tu respira, tá? Vai um filtrinho novinho aqui e mata charado. Por baixo do painel ali, um local bem simples, tá? Ali o nosso arrefecimento então, 2 litrinhos de coube sintético, flex diesel. Beleza? E aqui o bacana, ó, que vem com um manualzinho, até com o temparo ali, ó, 15 minutos pra troca, tá? Ó, se tiver a cobertura por baixo, tem que tirar fora, né? Destaca as travas, esse aqui não é com trava, é com parafuso ainda. Tira a caixa, a moldura, esse não tem moldura, vai direto o filtro, né? Tem aqui, ó, bem simples, ó. Tá? Bem tranquilo, bem fácil de trocar. Então, vamos montar ele ali e fecha então o quarto e último filtro. E é só monitorar aí o disparo do eletroventilador pelo menos umas 3 vezes. Acabou de bater 9,9, daqui a pouquinho deve estar armando já. Vamos reparar ali. Ó, acabou de ligar o eletro. Tá, e agora ele desliga lá nos seus 91, 90 graus. Tá pegando preço. Muito bem, senhores, é mais uma oficina mecânica então que chega ao fim, né? Pois é, nosso Peugeot 206, vamos ver se eu não esqueço de nenhum. Peugeot 206 está concluído, então recebeu o tensor, recebeu os parafusos, né, que foi o mais importante. Os parafusos novos, bacana, fechou a conta. Depois nós tivemos o Tucson, né? Isso, foi o Tucson. Também com velas novas agora, perfeito. Olha que bizarro, né? Todo o banco 1 com um eletrodo negativo gasto, todo o banco 2 com eletrodo positivo gasto, né? Todas as 3 velas de cada lado. Vai entender o que explica um troço desse, né? Mas beleza. E também a revisão do nosso Fox aí com correias novas, bomba d'água, arrefecimento, fluido ali de freio, corpo. Perfeito. Tranquilo? Gostou desse vídeo aqui? Deixa aquele likezinho básico aí pra nós então. Compartilha no seu Facebook, nas suas redes sociais e também não deixe de se inscrever no nosso canal se você é novo por aqui. Aproveita, nos acompanha na nossa fanpage, facebook.com/DiegoVelocímetro e no Instagram como Diego Ferraza. Tranquilo? Grande abraço e até o próximo vídeo.